E tenia caso confirmado cumulativo e todo atene 24 pessoas e os 24 né rototo 100% recuperado ona fila rototo humana incluímos o sir na hat na be provável husi sábado mai to ohin la iha caso fun e ne significa semana tolu ho balo ona mak ita la deteta caso fun iha itene railaran entretanto análise laboratório, triagem, vigilância sentinela lá na Fátima. Então, dados balum, com a atividade sirenema, que é nessa tuir mai. Total cumulativo exame laboratório, to hoje em meio-dia, e 1498. Compara o Horsei, que loram rua liuba, e 1346. Total cumulativo, na Behem, resultado do laboratório, e 357. Loron rua liwa iha 467, portanto iha na 100 e tal, maka nini resultado hatene ona. Total cumulativo resultado laboratório negativo iha 1117. Total amostra triagem na behalo iha território larantomak, hahuhu si dia 5, maito agora, iha 63. Husi 63 ne, 58 ka 92% mag negativo resultado ita teneona total cumulativo amostra husi vigilância sentinela hahu husi dia 5 mai to ohin iha 801 husi 801 ne 44% mag resultado ita teneona negativo total ema iha quarentena ka confinamento obrigatório aumenta fali ba 87 38 auto quarentena hidili 38 ne husi funcionário ka trabalhadores sira conoco Philips nien be tem ki babai unda então sira mo sta mai quarentena mo lok sira ba hanaba tamen emang numero auto quarentena ne aumenta na in rua i auto quarentena i municipio sira seluk 41 halo quarentena i facilidade do governo nien hidili na inen mak facilidade do governo i municipio seluk total ema nebe liwona periodo 14 dias quarentena hamuto 2224 husi 2224 ne 500 e municipio Siraselu no 1742 e Hadili.